Marinho veio até o CASEP conferir o primeiro dia de um trabalho social em parceria com o Clube Náutico Marcílio Dias. A intenção dessa parceria é que, através do esporte, os adolescentes internados aqui na instituição possam se reintegrar à sociedade e ainda, quem sabe, treinar no Marcílio Dias. O presidente da ONG Sonhos de Liberdade, Maurício, explica pra gente como é que é essa iniciativa, como é que vai ser esse trabalho daqui pra frente. Olha, é com muita motivação que nasceu essa parceria com o Marcílio Dias. Já que em Minas, graças a Deus, nós obtivemos esses resultados significativos, já ressocializamos 14.500 jovens através do esporte, 86 deles se tornaram atleta profissional, apesar que o intuito da instituição não é fazer deles atleta profissional, e sim homem de bens. Mas o esporte é um dos mecanismos mais eficientes em caráter de reintegração social. E através do esporte, eles sonham ser um Romário, um Dadá Maravilha, um Paulinho Portugal. Então é o seguinte, o esporte, ele que dá esse passo para essa ressocialização desses jovens. Ok, então. Obrigada, viu? Daiane Baza para a TV Diarinho.